circular, não é possível circular na Avenida da Liberdade. Hoje é que vai ser a loucura. É loucura. Portanto, o que é que foi isso? Não sei. Mas uma coisa estranha ao cabelo. Tens o cabelo todo assim lá em cima, todo despertado. Porque... desde a Baixa da Almada para as... da cidade devido às marchas, marca-se para não circular na Avenida da Liberdade. Hoje é que vai ser. O que é que foi isso? Não sei. Mas fizeste uma coisa estranha ao cabelo. Tens o cabelo todo assim lá em cima, todos. Desde a Baixa da Almada para a cidade devido às marchas, marca-se para não circular na Avenida da Liberdade. Hoje é que vai ser. O que é que foi isso? Não sei. Mas fizeste uma coisa estranha ao cabelo. Tens o cabelo todo assim lá em cima, todos. Desde a Baixa da Almada para a cidade devido às marchas, marca-se para não circular na Avenida da Liberdade. Vai tirar. Aurten txupinazo aiaurti baino zuzendu eginen dela. Este txupinazo no se va tirar nos pe... dentro nada creal e o acesso aos cabos da vila devido aos trabalhos que decorrem no sentido Amador Algés com corte da via direita. Ainda lento na segunda circular das Torres para as Calvanas, acredito para a ponte 25 de Abril e no acesso sul para as Gens. Desde a Baixa da Almada para a cidade devido às marchas, marca-se para não circular na Avenida da Liberdade. O que é que foi isso? Não sei. Mas fizeste uma coisa estranha ao cabelo. Tens o cabelo todo assim lá em cima, todo despertado. Porque... lá em cima, esquecei. É assim, o meu cabelo já foi à minha cabelha. Ei, barrangueira, Dadin. O que é que foi isso? Não sei. Mas fizeste uma coisa estranha ao cabelo. Tens o cabelo todo assim lá em cima, todo despertado. Porque... lá em cima, esquecei. É assim, o meu cabelo já foi à minha cabelha. Ei, barrangueira, Dadin. Desde a Baixa da Almada para a cidade devido às marchas, marca-se para não circular na Avenida da Liberdade. Hoje é que vai ser. O que é que foi isso? Não sei. Mas fizeste uma coisa estranha ao cabelo. Tens o cabelo todo assim lá em cima, todo despertado. Porque... lá em cima, esquecei. É assim, o meu cabelo já foi à... desde a Baixa da Almada para a cidade devido às marchas, marca-se para não circular na Avenida da Liberdade. Hoje é que vai ser. O que é que foi isso? Não sei. Mas fizeste uma coisa estranha ao cabelo. Tens o cabelo todo assim lá em cima, todo despertado. Porque... lá em cima. Lá em cima. O cabelo já foi à minha frente. Já foi. Já está a marchar. Já para está. Desde a Baixa da Almada para as portagens e no centro da cidade, devido às marchas, já não é possível circular. Não, nem pôs de desde a Baixa da Almada para as portagens e no centro da cidade devido às marchas, já não é possível circular na Avenida da Liberdade. Já tem que ser mais.